E eu não tenho. Ah não, eu tenho bala, deixa. Mas só light ainda. Nossa, quase deitei. Caralho, eu fiquei sem bala. Boa, boa, boa. Então foi ela. Pegou um Seer. Tô reloadando. Linda. Não. Nas costas, nas costas. Eu peguei as costas dela. Nossa, eu errei tudo, eu só dei 60 nela. Boa. Outro morto. Nice. São separados. Você olha pra aí, viu? Que eu vou olhar pro outro lado, pra gente não tomar sanduíche. Seer no aberto. Ele tem... Cheatado, lixo. Ah, massa, pegou no metalzinho. É muito bom quando pega no metalzinho. É muito bom quando pega no metalzinho. Muito, muito bom. Cuidado que eu caí, velho. Eles acharam o shield dourado da... Vai, vai, vai. Não deu nenhum. Nossa senhora. Tá avançando já. Não, dá na banga. Não. Tem cheers. Meu pink mostra ali. Eu vou? Tem gente bem aqui, ó. Nossa, tem aqui embaixo! Dei muito dano nele, velho. 9 no shield. Ele vê o campeonato, tá confiante. Primeiro a pular, morre. Ele voltou. Ok. Mano, esse bicho é muito chato. Muito, mano. Eu tenho certinho em cima do cara. Nossa, eu sou muito pro, mano. Mano, mas eu acertei. Como é que não pegou um tiro? Atrás, atrás. Tem um Mirage atrás da gente. Caraca, mate a prova. Vem a mesma recinha, vem a mesma recinha. Tô indo. O cara é a lenda. Até pra fechar a porta, cara. Não.
espelho. Não acredito. Tô de Kreber. Os caras se acham tops, mano. Esses caras vão morrer agora, viu? Dei 28. Caiu? Ainda. Morre, meu filho, vai embora. Eu sei que é do SW. Não é lá de cima não, né? Caralho. Meu Deus. Meu Deus, quase morri. Nossa, pega. Na tua frente, Thiago. Só pra trás tu. Meu Deus. Cheatou. O Thiago tá cheatado. Denuncia. Caralho, o Thiago fez em lock agora. Doc, a Joaida! A Joaida, Doc! Peguei ele ali, filho, você tá doendo. 60 no Blood. Você podia me pingar. Aí, mano, tá literalmente todo mundo de lockdown. Você vai morrer no scope, ó. Ó, 1, 2, 3 e. Não, sai pra lá. Ajuda. Ajuda. Tem outros caras também. Mama, filho, mama, vai. Até chegar aí, você mata todo mundo já, mano. Ah, são os dois. Um quebrado, os dois quebrados. Tá falando, maluco. Aqui, ó, esse aqui tá morto. Seguindo. Isso aqui é um pedaço, mano. Ó! Um de vida toma Hulk! Ah não, eu tô em Hulk!